Vamos abrir a palavra do Senhor no livro do Apocalipse, capítulo 6, versículos 12 a 17. Vi quando o Cordeiro abriu o sexto selo e sobreveio o grande terremoto. O sol se tornou negro como saco de crina, a lua toda como sangue, as estrelas do céu caíram pela terra como a figueira quando abalada por vento forte deixa cair os seus figos verdes, e o céu enrolou-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar. Os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos e todo escravo e todo livre, se esconderam nas cavernas e nos penhascos dos montes e disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro. Porque chegou o grande dia da ira deles, e quem é que pode suster-se? Amém? Amados, vamos lá. É preciso que a cada estudo que nós começamos aqui, nós retomemos aqui a visão estrutural dos acontecimentos apocalípticos. O que, que isso quer dizer? Que você, ao adentrar nessa porção agora, você possa se situar exatamente no momento profético a que essa passagem faz referência. Então nós já passamos do capítulo 1 de Apocalipse, que nos fala sobre as coisas que vistes, as coisas que João acabara de ver, que é a visão do Cristo glorificado entre os sete candeeiros de ouro, ali cuidando em amor, no seu cuidado sumo sacerdotal das igrejas. Aí é dito, escreva também as coisas que são. Quando fala das coisas que são, refere-se certamente aos capítulos 2 e 3 do Apocalipse, às sete cartas, porque ali você vai encontrar o tempo presente. As sete cartas, as sete igrejas, falam da era da igreja, era na qual nós ainda estamos. A era da igreja que começou em Atos capítulo 2, com a primeira igreja de Éfeso, ali quando aconteceu o derramamento do Espírito Santo, ali se fundou, inaugurou-se, ali foi ungida a igreja, o corpo de Cristo é formado ali. Então começa uma história que vai passando por sete períodos sucessivos: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia. Laodiceia, o último período. Então imagine que se o Apocalipse se divide em três partes, tem uma divisão ternária, então nós estamos exatamente na segunda parte do Apocalipse. É isso que os irmãos nunca podem se esquecer. A segunda parte, as coisas que são, fala do período da igreja. E desse período nós já estamos na última, em Laodiceia. E olha que já vamos para... já entramos no terceiro século de igreja de Laodiceia. 200 e poucos anos de Laodiceia. Já é um bom tempo, já é muito tempo. O que significa isso? Que nós estamos no limiar. Estamos a um passo de adentrarmos para a terceira parte do Apocalipse. Por que é importante falar, frisar, repetir, ressaltar isso que estamos falando? E a cada estudo a gente retoma sempre nesse ponto e damos continuidade. Para que quando você olhar para o Apocalipse, você possa falar assim: olha, o capítulo 1 já se cumpriu, o capítulo 2 já se cumpriu, o 3, que começa com a igreja em Sardes, já se cumpriu, a Filadélfia já se cumpriu, Laodiceia, estamos no final do capítulo 3. Do capítulo 4 para frente, nenhuma profecia ainda se cumpriu, nenhuma. E exatamente as coisas que depois destas, ou depois da era da igreja, devem acontecer. Ou seja, findando a era da igreja, começam as coisas que devem acontecer depois destas, isto é, depois da era da igreja. E aí você lembra, neste momento, da profecia de Daniel 9, das 70 semanas de Daniel, que depois da 69ª semana, abre-se um intervalo. Ou seja, antes de se cumprir a última semana, 7 anos, o Senhor abriu um intervalo, nós já vimos isso muitas vezes, para introduzir nesse intervalo, né, a história da igreja. Então estamos acabando esse intervalo.
o restante do Apocalipse, então, capítulo 4 a 20, porque o 21 e 22 já nos fala da eternidade futura, Nova Jerusalém, já é eternidade, né? Na eternidade. Então, o restante do Apocalipse, capítulo 4 ao capítulo 20, diz exatamente dos últimos 7 anos. O que nós veremos, então, do capítulo 4 em diante do Apocalipse? O que nós veremos na segunda parte do Apocalipse? Veremos os acontecimentos que terão lugar nos últimos 7 anos da história da humanidade, antes que o Cristo de Deus desça dos céus de maneira corpórea, visível e pessoal. Entenderam? Ou seja, estamos aqui hoje, na era da igreja. Se acabasse hoje a era da igreja, começariam os últimos 7 anos. Se acabar amanhã, começará amanhã os últimos 7 anos, cujos eventos proféticos estão profetizados aqui no Apocalipse, a partir do capítulo 4 em diante. Exatamente esse livro, neste livro que está na mão do Pai. Um livro selado com quantos selos? Isso, aí nós vamos agora desvendando esses selos. Ao se abrir o primeiro selo, entenda que selo não é a revelação. O selo é o lacre. Se não tirar o lacre, não tem como ler o conteúdo do livro. Porque as profecias, os acontecimentos, estão escritos no livro. Um rolo. Só que esse livro está o quê? Selado. Ele está fechado. Não se pode ler o que diz nesse livro. É por isso que no capítulo 6, o Cordeiro toma esse livro da mão do Pai. Quando fala toma, entenda, ele recebe do Pai este livro. E aí começa a abrir os selos. Entenda. Abre-se os selos numa visão que João teve. João, ele é arrebatado em espírito. E nesta visão em espírito, se abre o livro para que ele então registre aqui esses eventos profetizados. Esses eventos proféticos, esses eventos que terão lugar ainda na história. Mas esse livro, esses acontecimentos ainda não ocorreram. Até aí, tudo bem? Tudo tranquilo? Sem nenhuma dúvida. Muito bem. Então, abre-se o primeiro selo. Tira-se o primeiro lacre e o livro já pode abrir um certo tanto. E aí se lê. O que se diz ali? Quando se tira o primeiro selo, quando se abre o primeiro selo, o que se lê imediatamente? Fala ali de um cavalo branco, de um cavaleiro montado num cavalo branco, a quem é dada uma coroa, ele traz em sua mão, né, um arco, e é dito que ele sai vencendo e para vencer. Ora, qual é esse primeiro acontecimento representado pelo cavalo branco? É o anticristo. Nós já falamos isso várias vezes, já construímos aqui, inclusive, um percurso exegético para descobrir quem é ele. Foi preciso que nós falássemos aqui várias vezes de profecias como Daniel capítulo 2, Daniel capítulo 9, não foi isso? E Apocalipse capítulos 2 e 3, montando uma estrutura profética para nos falar o que acontece tão logo se encerra a era da igreja. O primeiro evento é o aparecimento, é o surgimento de um homem, de um príncipe. Como é dito, foi-lhe dada uma coroa e ele fará um acordo de paz com muitos. Não é com o mundo, não é com todos. Com muitos, no caso, referindo-se, de acordo com Daniel capítulo 9, com israelenses e muito provavelmente os palestinos, para que então o povo de Israel possam voltar, né, o seu serviço sacerdotal, a sua adoração, reconstruam o templo que será necessário que eles reconstruam, para que ali possam voltar os últimos 7 anos prometidos e dedicados a Israel. Então, isso aí será possível que nós possamos perceber. Logo vai surgir um príncipe que ele vai surgir do Império Romano. Pastor, mas o Império Romano não existe mais. Existe. É a Europa. Porque a Europa é o antigo Império Romano, que foi, então, fracionado em muitos pedaços em razão das muitas guerras ali dos godos, dos vândalos, né? Dos suevos, suecos, dos francos, todo aquele povo, os bárbaros, que foram conquistando,
ali o Império Romano, ele foi caindo e se dividindo, e hoje é a Europa. Mas a palavra de Deus diz de uma possível restauração, e quando eles tentarem se restaurar, então vão se juntar um grupo grande de nações europeias e darão a um homem o poder e a autoridade que possuem, constituindo-o príncipe sobre eles. Seria a restauração do Império Romano, e quando ele surge, então ele fará um acordo de paz com a nação de Israel. Muito se fala de acordo de paz com Israel, muito se fala, não é? Toda a vida, a televisão lá, um mês, no outro, tem sempre um acordo feito, um acordo, e o acordo é quebrado, e o acordo é quebrado, faz o acordo hoje, amanhã solta uma bomba, quebra de novo. Mas quando esse indivíduo chegar, vai prevalecer de tal modo que aos israelenses ou israelitas lhe será dado o direito de reconstituir ou reconstruir, ou reedificar o templo sagrado de Salomão lá em Jerusalém. Ok? E esse tempo, então, será um tempo em que as pessoas estarão vivendo como? 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 23. Ou melhor, versículo 3, 4 e 5. Quando diz, quando andarem dizendo paz e segurança, eis que lhes sobrevirá repentina destruição. E aí, é interessante esse texto, porque costuma-se falar assim, olha, tem uma passeata ali, teve uma passeata em São Paulo, teve uma passeata na Holanda, ou teve uma passeata em tal lugar, o povo pedindo paz. Estão andando paz e segurança. Não é disso que está falando. Quando diz, quando andarem dizendo paz e segurança, o versículo anterior fala que a vinda do nosso Senhor Jesus será como o ladrão. Aí você tem que relacionar a figura do ladrão com o andar dizendo paz e segurança. Quando é que o ladrão entra na sua casa? Ou na casa de alguém que seja? Não exatamente na sua. Mas quando é que o ladrão entra? Quando o proprietário da casa está totalmente despercebido com respeito a alguma coisa. Então, ele está em paz, se sente seguro, por isso é que ele sai de casa e deixa tudo lá. Aí o ladrão vem quando ninguém espera. É um tempo em que as pessoas estarão vivendo despreocupadamente. Não é que você não saiba da vinda de Cristo, ou que você não creia na vinda de Cristo. Não é questão de saber ou de crer. É a questão de aguardar ou não aguardar. A questão de você estar esperando ou não esperando. Por isso é dito em Mateus capítulo 24, que assim como foi nos dias de Noé, assim serão os dias da vinda do Filho do Homem. Como é que eram os dias de Noé? Aí o texto bíblico diz, ora, eles estavam comendo, bebendo, casando-se e dando-se em casamento. Veja que só são coisas... coisas lícitas. Comer é lícito. Beber é lícito. Casar é lícito. E dar o seu filho em casamento a outra pessoa é lícito. Qual é o pecado de comer, beber, casar e dar-se em casamento? Não há nenhum problema com isso. Agora, na iminência de um dilúvio, o Senhor prestes a derramar um dilúvio que vai destruir todo mundo, e a pessoa está comendo, está bebendo, está se casando, ou seja, ela não consegue ver a gravidade do tempo em que se vive. Esse é o ponto. É isso que significa como um ladrão. Ou seja, é um momento em que as pessoas estarão cheias de uma falsa sensação de paz e de segurança. Mas quando elas estiverem deste modo, eis que lhe sobrevirá repentina destruição. Aí eu pergunto para os irmãos, nós estamos vivendo nos dias de paz e segurança? Diga para mim. Não estamos. Quem falou sim? Com certeza. Não, com certeza. Ajuda aí, pessoal. Nós estamos vivendo nos dias quando andarem dizendo paz e segurança? Não estamos, estamos. Tá bom, vou fazer aqui. Vamos tirar a prova. Uns dizem não. Outros dizem sim. E aí eu percebo que talvez nós não estamos entendendo o que eu estou dizendo. Atenção. Permita-se entender. Para isso, fique atento a cada palavra que eu estou dizendo aqui. Eu vou ler o texto bíblico. Tá bom? Para poder facilitar. Já falamos semana passada, eu estou repetindo, sem nenhum problema. É preciso entender. 1 Tessalonicenses... Queridos, uma coisa eu vou falar para os irmãos. A gente fala uma coisa, uma, duas, três, dez,
Mil vezes. Aí você pensa que aquilo lá está saturado, né? Aí quando você pensa que está saturado, você descobre que tem pouca gente entendendo aquilo. Mas é porque a compreensão dessas coisas não é assim, de supetão. É uma construção, é assim mesmo, é desse jeito mesmo, está tudo certo. Não deveria ser, mas é assim mesmo. Queridos, quando se lê um texto, atenção para isso, o sentido do texto não é dado, é construído. Cuidado com isso. Você não basta ler e achar que entendeu. Não dê ao texto o significado dele. Construa no texto o significado. Deixa o texto se construir. Cada palavra tem que ser amarrada. É o sentido de uma palavra, amarrada ao sentido da outra, para produzir um sentido que as duas palavras juntas querem dar. Uma palavra sozinha tem um significado, mas não quer dizer nada. Outra palavra também não quer dizer nada. Você pega um dicionário, aí você busca lá uma palavra. Fala uma palavra qualquer aí. Qualquer uma. Fidelidade. Aí você pega o dicionário, deixa eu ver o que é fidelidade. Fidelidade é isso, tal, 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 tal. Mas o que isso quer dizer? Nada. Se você não arranjar essa palavra fidelidade com o seu significado atrelada a outras palavras, dentro de um eixo sintagmático para produzir entendimento, ideias. Se não, fica só. Quer ver uma coisa, pessoal? A mensagem de hoje é essa aqui, ó. Fidelidade. Vocês não sabem se eu vou falar sobre a fidelidade de um casamento. Vocês vão falar sobre a fidelidade de amizades. Se é fidelidade a Deus. Do que eu vou falar? Não sei. Se você não atrelar essa palavra a outras palavras gerando ideias, então o entendimento, o significado é construído. Amém, queridos? Então vamos construir. Capítulo 5 de 1 Tessalonicenses, versículos 1, 2 e 3. Irmãos, relativamente aos tempos e às épocas, não há necessidade de que eu vos escreva. Ou seja, me parece aqui que o apóstolo Paulo já havia dito sobre isso muitas vezes. Ou pelo menos outras vezes. Então não havia necessidade, porque não era algo novo para os irmãos. Por isso o apóstolo Paulo achar que não havia nenhuma necessidade. Ainda assim ele vai dizer. Versículo 2. Pois vós mesmos estáis inteirados. Ó, os irmãos já sabiam disso. Com precisão. Os irmãos já estavam sabendo, com precisão, de que o dia do Senhor vem como ladrão de noite. Aí ele usa uma metáfora, ladrão de noite. Jesus não é ladrão. Não vai pensar igual aquele indivíduo que apareceu aí, né? De avião, para lá e para cá, de avião, e vai e volta, aí acabou sendo preso. Fez uma coisa errada, foi preso. Falou assim, mas você não tem vergonha, não? É, andando de avião e depois você é pego roubando. Ainda se chama o Cristo. Aí ele diz assim, nunca lestes nas escrituras que o Filho do Homem virá nas naves do céu? É nuvens, né? E virá como um ladrão? Então, por que essa pessoa que falou isso, ou pelo menos quem inventou essa piada, se é piada, né? Partiu de qual pressuposto? Tomou a metáfora ladrão de noite literalmente. Metáfora não se lê literalmente. A metáfora, é, na verdade, é algo que você tem conhecimento, mas que vem a representar alguma coisa. O que que significa dizer que Jesus vem como ladrão de noite? O que que significa? Aí você tem que pensar no ladrão. Como é que o ladrão entra na sua casa de noite? Ele anuncia? Você espera? Pessoal, hoje eu não posso sair de casa porque eu estou aguardando o ladrão hoje à noite, né? Estou aguardando o ladrão. Ele virá hoje à noite, ele me telefonou mais cedo, disse que viria hoje à noite roubar minha casa e eu estou aguardando-o. É? É assim? Não é desse jeito. Então vamos imaginar isso. Como um ladrão de noite. Então, olha o versículo 3. Quando andarem dizendo. Então a metáfora como ladrão, olha o significado do texto sendo construído. O próprio texto está dizendo que como ladrão será numa circunstância em que as pessoas estarão dizendo o quê? Paz e segurança. Porque se o ladrão vem à sua casa e você sabe, você não pode nem estar em paz e nem pode se sentir seguro. Você vai estar em perfeita expectativa, armado, esperando. Não é? Chama a polícia, liga para o cunhado,
Liga para um amigo, para uma pessoa. Você tem que se preparar. Mas se você vai dormir na casa do fulano e deixa sua casa sozinha, você está com uma sensação de paz e de segurança. Quando andarem dizendo paz e segurança. Então, como ladrão, diz respeito a como nós, a humanidade, os cristãos, na sua maioria, não necessariamente a cada cristão individual, mas na sua maioria, estarão com essa sensação de paz e segurança. Querem ver uma coisa? Eu perguntei se nós estamos ou não vivendo nesses tempos. Uns disseram sim, outros não. Quantos aqui sabem que Jesus vai voltar? Todos, né? Agora, e quantos sabem que Jesus vai voltar como um ladrão de noite? Tá. Agora eu pergunto. Vamos pensar num ladrão de verdade? Ladrão, ladrão, ladrão. Pastor, você é policial, né? Pensa num ladrão. Que dia que ele virá? Quando que ele virá? Ele pode ir e vir agora? Agora? Ou não? Sim ou não? Ele pode vir daqui a uma semana? Daqui a um mês? Um ano? Então a probabilidade de ele vir agora ou daqui a um ano é a mesma. Porque é surpresa. Tá certo? Muito bem. Então, se a vinda do Senhor é como um ladrão, não é nem a vinda, desculpe, é o dia do Senhor. Vem como ladrão de noite. Então eu pergunto para você. Como é que você está se sentindo neste momento diante dessa verdade? Você está na expectativa? Você acordou hoje dizendo o Senhor vai voltar hoje? Eu tenho que vigiar, que orar, que buscar. Eu não posso porque ele pode. Ou que não seja voltar hoje. Porque a questão aqui não é um estalo, não é um arrebatamento que diz aqui. Os irmãos verão que o próprio texto vai dizer que esse como ladrão de noite não quer dizer a vinda visível e nem o arrebatamento. Mas quer dizer, esses momentos finais começarão sem que haja cura no momento em que não se espera. Você acordou hoje com a sensação de que é hoje que começa os últimos 7 anos? E você está esperando que isso aconteça amanhã então. Já entendi, a semana que vem. Hã? Quem está aguardando que esses momentos finais comecem a semana que vem? Levanta a mão. Ninguém? Tá bom. Daqui a 6 meses. Você está aguardando que aconteça agora? Você está aguardando? Se eu pedir para o senhor narrar o seu dia aqui, tudo o que você fez hoje não tem nada a ver. Você estava comendo e bebendo e casando, dando-se casamento. Com todo o respeito com o nosso irmão, que em nada é diferente de mim. Não estou jamais dizendo que ele não está, não é isso que eu estou dizendo. Eu quero dizer que nós estamos em razão de quê? Em razão do próprio tempo. Esse tempo tecnológico, de facilidades, da busca pelo dinheiro, com a preocupação com a aposentadoria, com a conta bancária, com o shopping center. São coisas tudo lícitas, não tem nada ilícito aqui. É como, quando andarem dizendo paz e segurança, é como diz também, como foi nos dias de Noé. E como é que foi? Ah, o povo estava vivendo assim. Comendo, bebendo, casando-se e dando-se em casamento. No livro de Lucas, acrescenta, foi como nos dias de Ló também. E como foi nos dias de Ló? Ora, eles estavam plantando e edificando. Ah, mas não pode plantar? Não, se você está na expectativa, você não planta. Você espera, você busca. Você faz tudo aquilo que você não faz em tempo de paz e segurança. Bem, mas isso não quer dizer que nós estejamos despreparados. A questão é como você busca isso. Ah, na verdade, a Bíblia diz, olha, quando andarem dizendo. Então, esse é o tempo. Portanto, nós já estamos nesse tempo. Já estamos nesse tempo. Já houve tempo em que o povo andava preocupado com a vinda de Cristo. Ou não houve? Já houve tempo em que o povo era crente. Hoje o pessoal nem fala da vinda. Eles nem falam. Nem se prega mais. Onde você viu no púlpito de uma igreja pregando sobre a vinda de Cristo? Ah, eu ouvi.
É, mas você pode contar no dedo. Foi naquele congresso. Fizeram com aquele tema. Do ano de 2007 teve um congresso. Aí o pastor pregou sobre isso. Mas nas reuniões cotidianas da igreja não se fala. Porque na verdade tem muito mais que se falar. Sobre dinheiro. Preocupado com caroço. Deus vai curar o caroço. Pastor, mas não é para curar não? É, só que enquanto você está querendo curar o caroço, ele vai glorificar o seu corpo. Você dá um corpo imortal, incorruptível, totalmente salvo de qualquer degradação. Quer dizer, a visão é muito maior. Falar sobre a segunda vinda de Cristo é em muito maior proporção e muito melhor do que você se preocupar e pregar a cura do caroço, ainda que Deus possa curar se ele quiser o caroço. Amém, queridos? Entenda isso. Em nome de Jesus. E portanto, pastor, mas eu entendo que como ladrão seria assim, ó, o arrebatamento. Seria um súbito. Mas veja o versículo 3. Como se constrói o sentido? Você vê no versículo 3 o que significa do versículo 2 como ladrão de noite. E agora eu continuo explicando como vêm as dores de parto. Usa mais outra metáfora. Ou que seja, outra metáfora. Para explicar como será. Como vem as dores de parto a que está parada a luz. E de nenhum modo. Ou seja, você não deve engravidar. Engravidou, meu irmão. Agora você vai ter que suportar. Viu, irmã Sandra? É, agora vai ter que nascer. O que vai fazer? O menino está aí. Vai sair. Não tem como escapar, não? Ah, irmã Sandra. Ah, Senhor, passa de esse cálice. Não tem jeito. Ele vai ter que nascer. Então, como vêm as dores de parto? Essas dores, primeiramente, elas são inevitáveis. Não tem como você pular essa etapa. Ou seja, quando começarem as dores de parto, numa época em que se diz paz e segurança, que se tem tal sentimento, elas virão e não há quem escape delas. Não tem como escapar. Não tem como remediar. Não tem como voltar. E ainda diz mais, como vêm as dores de parto. Como vêm as dores de parto? Elas vêm de tempo em tempo, um espaço maior. As primeiras dores. E aí vão se estreitando os intervalos e intensificando a dor. É assim. As dores começarão lentas, poucas, mas vão aumentando e se intensificando. Até que chega naquele trabalho de parto mesmo, sabe? Da pessoa suar mesmo ali, gritar. Mas vai nascer, calma. É por isso que o segundo, terceiro, quarto selos, Apocalipse capítulo 6, nos falam de outros três cavalos. Entenda que esses cavalos, alguns até pensam assim, não, sai um cavalo, passa um tempo, sai outro cavalo. Pastor, qual é a distância de um cavalo para o outro? A Bíblia não fala disso. Esses cavalos anunciam acontecimentos. Portanto, podem ser todos ao mesmo tempo. Nada impede isso. Cavalo vermelho, do segundo selo, virá a guerra. Cavalo preto, do terceiro selo, virá a fome. Quarto selo, cavalo amarelo, virá a morte. Este é o princípio das dores. Ou seja, tão logo, a cabeça da igreja, surge um príncipe, faz um acordo com Israel e começam as dores. Pastor, mas fome, guerra e morte, sempre teve no mundo. É, mas você ainda não sentiu. Fica tranquilo, quando começar o princípio das dores, logo você vai sentir. A fome vai chegar até você. Porque é dito o seguinte. Porque você pensa em princípio das dores, a fome, não na África tem fome, lá na Angola tem fome, lá não sei onde tem a fome, no Brasil tem uma fome em algum lugar, certamente, eu não sei onde está, mas deve ter, não é assim que a gente pensa? Mas como será a fome nessa época? Uma medida de trigo. O que é uma medida de trigo? Uma medida de trigo. Pode ser um quilo? Pode ser um quilo. Pode também se referir a uma xícara? Que também é uma medida. Três xícaras, três medidas. Não pode ser? Mas que seja um quilo. Por um denário?
ou seja, um dia de trabalho. Então a fome não estará na falta de alimento, mas estará onde? Na carestia. Muito caro. Você não tem como adquirir. Tem muito alimento, você não tem os meios. E aí o sistema capitalista no qual nós vivemos, isso explica muito bem como é possível. Talvez há alguns 200, 300, 400 anos atrás, não se podia entender como pode ser isso. Como pode ser essa fome se há tanto alimento na terra? Será que Deus vai tirar o alimento? Aí o texto diz, não danifiqueis, ó, o azeite e o vinho, as riquezas naturais não serão danificadas. A fome não se dará em razão que não haverá riquezas naturais. Não, o contrário. As riquezas naturais haverão. Não danifiqueis o azeite e o vinho, mas não vai ter os meios. O sistema capitalista é assim, se você tem, você come. E se você não tem? A pessoa está aqui, ela não tem. Aí ela vai na casa do pastor Renato. Aí, ei, pastor, como é que tá as coisas? Meio dia, né? Com fome. Vamos almoçar, senta, almoça e tal. Aí ele vai embora. Aí quando dá a noitezinha, 7 horas, 7:30, ei, pastor! É isso aí, como é que tá? Ah, vamos jantar e janta, tá bom. Beleza, aí vai embora. Aí, na hora de dormir, aí a Maria Luísa fala assim, meu bem, você viu que ele voltou na hora da janta de novo? Estranho. Não, meu bem, isso é coincidência, tá bom. No dia seguinte, pastor Renato, meio dia. Aí fala assim, vamos ficar observando, né? Aí, se uma semana, duas semanas, um mês, irmão, é o seguinte, ó, tá ficando chato já. Não dá. Vê outra casa aí, sei lá, de uma família sua. Talvez alguém fale assim, pastor, mas não pode ser assim. Eu sei que não pode. Mas vai alguém para sua casa todo dia. Todo dia. Você está dormindo? Ei! Alegria, né? Tá ali você. É um problema de ordem prática, enfim. Aí o pastor fecha a porta, o outro vai fechar a porta, os parentes já fecharam a porta muito antes dos amigos. Os parentes são os primeiros a fechar a porta. Os parentes falam assim, esse aí eu conheço. Os amigos não conhecem ainda, tem que esperar para conhecer. Aí chega um momento, ele vai fazer o quê? Ou ele vai trabalhar, ou ele vai fazer o quê? Ficar com fome. Mas tem muita comida todo dia sendo jogada fora. Mercado, na feira, nas nossas casas, a gente compra tantão de comida, acaba, é tudo pro lixo. Quem tem cachorro come, tem gente que tem cachorro, mas come ração, a comida vai pro lixo, é ração. Cachorro não pode mais comer osso de galinha que morre, engasgado. Nunca vi falar que cachorro não pode comer osso. Toda a vida comeu osso. Agora se comer, engasga, tem que ser ração. Não, mas não é assim que acontece? E pessoal, é muita comida. Mas quem manda é o dinheiro. Você tem, você come. Você não tem, você não come. É o sistema. Então, quando o apóstolo João recebeu essa visão da fome, o cavalo preto, talvez nem ele entendia como pode ser isso. Hoje nós entendemos exatamente como pode ser, porque a gente vive num tempo em que isso é muito possível. Muito possível. A primeira coisa que acontece quando dá uma certa seca, eles aumentam o valor do produto. Um dia desse aí, tinha tomate de R$7. Lembra? Tava barato? R$15. Daí você tira a situação. Aí o povo, mas a gente substituiu o tomate pelo maxixe. Enfim. Bem, então os quatro primeiros selos, cavalo branco, vermelho, preto e amarelo, dizem respeito a esse momento de princípio das dores. Quando o Senhor começar a agir de certo modo sobre a terra, como quem prepara o ambiente, vai preparando, ó. Preparando, o povo começa a sentir que tem alguma coisa diferente. O povo vai começar a sentir que nem tudo está no seu poder e no seu controle. Quando os homens começaram a se sentir impotentes diante de coisas que pareciam ser tão normais e tão banal. Imagine quando um grande presidente dos Estados Unidos ou de outra nação, de uma grande potência, ou um presidente do Banco Central de uma grande nação, está impotente diante da situação, da crise econômica, ele não pode fazer nada.
Não tem esse aspecto, já viram? Nada pode fazer. Está tudo travado dentro de uma burocracia e de um símbolo que é o dinheiro, porque é somente um símbolo. Eles não servem para nada outra coisa a não ser representar um valor que supostamente ele tenha ou alguém tenha. Então os homens vão começar a perceber que eles não dão conta de dar. Eles não são os senhores da história. Eles começam a perder o controle. Até então parecia que o homem tinha um certo controle. Agora não está tendo mais controle sobre a coisa. É neste momento que, quando se abre o quinto selo, as almas que estão debaixo do altar, elas clamam a Deus. Falamos na semana passada, paramos exatamente nesse ponto. E nesse momento, essas almas que estão no Hades, eu não vou repetir todo o estudo da semana passada, quem quiser voltar, é só voltar lá no estudo anterior. Então, essas almas clamam. Por que elas clamam? Elas falam assim no versículo 10. Clamaram em grande voz, dizendo: até quando, ó soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas, nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Vejam que esses aqui, no versículo 9 diz, são as almas dos que foram mortos por causa da palavra. Então, desde Abel, pense comigo, Abel, primeiro Marte da história humana, Gênesis capítulo 4, que tendo sido morto por causa da palavra, por causa do testemunho, isso é possível ver porque ele era o adorador do Cordeiro, aquele que adorava a Deus na base do sacrifício e não na base das suas obras, como foi Caim. Então, em razão desta obediência, dessa fé, deste caminho que ele abraçou, sem o qual não poderia adorar a Deus verdadeiramente, foi que ele morreu. Então, espera-se que Deus faça algo, né? Lembra que já dizia o sangue de teu irmão, Deus falando com Caim, clama por vingança? Ou seja, esperava que Deus fizesse algo, mas Deus não fez. E aí, quantos mártires não vieram ao longo da história do Antigo Testamento, até Zacarias e depois João Batista e depois Estevão, o primeiro do Novo Testamento? E quantos no primeiro século, ou mesmo no segundo século, na época da igreja de Esmirna, mirra, sofrimento, morte, em que milhares de pessoas foram esquartejadas, foram crucificadas, apedrejadas, degoladas, por causa do testemunho, e Deus, no Kairos, na eternidade, que ele não se limita ao tempo, esperando alguma coisa aí. O universo todo, e sobretudo as almas dos mártires, sem entender que Deus não age, Deus não reage. E aí vem, na época da reforma protestante, quantos não morreram queimados nas fogueiras? São milhares e milhares e milhares e milhares de santos ao longo da história. E mesmo nos dias de hoje, há cristãos morrendo por empalação. Nos dias de hoje. Ainda hoje deve ter morrido 3 ou 4 empalados. Em países em que o evangelho é proibido. Nos dias de hoje, pleno século 21. A era dos direitos humanos. Pessoas morrendo empaladas. Sabe o que é empalado? Quem não sabe, eu vou explicar. É quando você vai na panificadora, numa padaria. Aí você vê aquelas máquinas de frango. Já viu? O frango está empalado, atravessado do fundo para o pescoço. Não está atravessado? Atravessa o frango, atravessa uma pessoa do fundo para o pescoço. Isso é empalado. Mata-se como se mata um frango, como se empala um frango. Parece engraçado, mas é a mais pura verdade. Nos dias de hoje, tempo dos direitos humanos, dos direitos e garantias, pensa comigo, por causa do evangelho. Bem, mas vai chegar um momento na abertura do quinto selo, ou seja, num dado momento, desde que começou o princípio das dores, essas almas, elas vão elevar a Deus um clamor. Vão dizer: até quando? Ó soberano, até quando
Tu não julgas e não vingas o nosso sangue. Essas almas, elas estão cansadas. Entende esse cansaço? Não como um cansaço físico ou mental, mas que elas aguardaram por séculos e séculos e séculos e séculos. E agora fala: Senhor, tu não has de reagir a nosso favor? Se levantar do teu trono e então entrar na história do homem ou dos homens, assumir esse controle e começar a executar juízos. É neste momento que então se abre o sexto selo. Então, o quinto selo, ele é um divisor de águas. Os irmãos entendem isso? É um divisor de águas, o quinto selo. Porque acabou a era da igreja, começa o período das dores. Clamaram os mártires, agora, a partir do clamor dos mártires, começa um novo momento. Vai começar, olha o sexto selo, versículo 16, capítulo 6 é sexto selo, não é? A partir do 12? Olha na sua Bíblia. 6, 12, não é o sexto selo? O que que começa nesse selo aqui? Versículo 16. E disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos. Ou seja, os homens agora vão se esconder. Por que eles haverão de se esconder? Escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro. Por quê? Porque chegou. Por quê? Chegou. Porque chegou. Chegou o quê? O grande dia da ira deles. Então veja que o clamor dos mártires desencadeia a ira de Deus e do Cordeiro. Aí aqui acaba o princípio das dores, e as dores que eram do começo, agora se transformam em grande tribulação. São as grandes dores e as intensas dores. Perfeito? Amém? Vamos pensar que não é nada inventado, está tudo escrito aqui. A gente vai lendo, o que está dito, está dito. E isso, o sexto selo, nós vamos abordar agora, ou começaremos a abordar agora, o que é o sexto selo? Nós até agora colocamos que o sexto selo é esse divisor, né? Ou seja, o quinto selo vai desencadear. O clamor dos mártires faz Deus reagir. De acordo com a economia escatológica de Deus, o clamor dos mártires é o sinal. No mundo espiritual, quando Deus se levanta então do trono e fala: agora eu vou entrar na história, do modo como eu entrei na história quando eu me fiz carne a primeira vez. Ou seja, ele vai intervir. Tanto é que até então, no princípio das dores, o que havia ocorrido? Guerra, fome e morte. Tudo coisas no âmbito natural. A partir daqui, tudo o que acontecer terá uma origem sobrenatural. São eventos sobrenaturais. Deus vai fazer essa terra sacudir-se. Bem, de todo modo, quando os mártires clamam, quinto selo, o que acontece? É a pergunta. E aqui nesse ponto, queridos, é que eu quero que os irmãos pensem comigo. Vamos pensar. Nem tudo na Escritura nos é dado. Tem coisas que você lê o texto e está dado. Tem outras coisas que você vai ter que garimpar, né? Então você achar aquela pepita, você vai ter que trabalhar um pouco. E isso, esse trabalhar, eu quero dizer que tem coisas que você só descobre quando você monta o mapa escatológico. É como costumo dizer sempre, é como se fosse um mosaico. Ou, mais prático, um quebra-cabeças. Né? Você tem ali um quebra-cabeça de, vamos colocar aqui, de 10 mil peças. Bem grande, não? Você pega uma peça, talvez você não saiba o que ela significa, porque é só um verde escuro, mais nada. Pode ser uma grama, pode ser uma casa, pode ser a parte de alguma coisa. Talvez você pegue lá uma outra lá que você consiga ver um desenho dentro dela e você sabe o que é. Mas tem outras peças que você não consegue.
Aí você vai ter que ir montando, e montando, até que aquilo que outrora não tinha sentido começa a ter significado. Vocês entendem isso? É por isso que eu costumo dizer o seguinte. Inclusive lá em Morrinhos, nós estivemos lá recentemente, e uma das questões que foram colocadas foi a seguinte. Pastor, a Bíblia, cada pessoa que lê a Bíblia dá uma interpretação diferente. Uma pessoa colocou isso. Ou seja, colocou o seguinte, que não adianta você querer ser absoluto, porque a Bíblia admite várias interpretações. Sabe o que eu fiz na hora? O que eu falei? Me levantei. Me levantando, o povo ficou com medo de mim, né? Mas não vou agredir ninguém. É porque eu não aguento ficar sentado ouvindo isso. Eu tenho que ficar de pé. Aí meu olho abre. Ele fica arregalado. Normal? Eu não estou morto? Eu não estou morto? Tem gente que fica dormindo assim, eu ouvi isso, que eu não aguento. Eu nasci para ser Marte. Não tem jeito. Meu sangue, meu espírito é ou você me mata ou aceita, não interessa. Eu não vou ficar calado. Eu não posso ficar calado. Me acovardar. Peguei a Bíblia. Puxei uma cadeira. Pastor Renato viu. Coloquei a Bíblia em cima da cadeira. Está aqui, ó. Prova o que você falou. Nós temos aqui umas 30 pessoas aqui nessa sala. Nessa garagem. Chame três que você quiser. Chame os mais entendidos aí. Dê a eles o texto. E eu quero ver deles três interpretações diferentes. Três. Se isso me ficar provado que é possível, nunca mais eu toco nesta Bíblia. Nunca mais. Eu vou embora para minha casa daqui, deixar ela aí, ó, na sua cadeira. E nunca mais você vai me ver pregando a palavra. Nunca mais. Prova. Aí ficou aquela coisa desagradável, né? Aí eu falei em seguida assim, mas é capaz mesmo que se consiga três interpretações. É capaz que sim. Mas as três pessoas que trouxerem aqui três interpretações diferentes trarão porque talvez leiam igual a você. Igual a mim, como é que eu leio? Isoladamente. É lógico, se você pegar um texto isolado da Escritura, você faz ele dizer o que você quer que ele diga. A Bíblia pode dizer qualquer coisa. Não é sem razão que você vê aí as inúmeras manifestações de contrariedade das igrejas evangélicas. Cada uma diz uma coisa diferente. Uma fala que tem que jejuar. O outro fala que o jejum é do dinheiro. Você ia almoçar. Quanto é que é o almoço? 10 reais. Então almoça, jejum ou almoço? Não come o almoço, mas traz os 10 para cá. Senão não é o jejum. Você entende como é que é? Tem de tudo. Aí uma diz que tem que usar um véu sobre a cabeça, o outro não pode usar isso, o outro não pode fazer aquilo, o outro tem que fazer aquilo outro. Um dia desse tinha um tanto de gente querendo tocar numa arca, chorando, tremendo a arca, entrando no templo sagrado, e o povo, o outro constrói um templo lá em São Paulo, de Salomão. O que é isso aí? São as muitas leituras que se faz da Escritura, mas sem montar, sem permitir que a Escritura se resolva por ela mesma. Os irmãos entendem isso que eu estou falando? Então, não é possível, né, que se dê à Escritura uma vez em que o significado de cada texto, de cada capítulo, de cada profecia, de cada evento, não está esgotado em si mesmo. Depende de toda a Escritura. A Bíblia é um todo significativo, um todo. É uma coisa una. Não é sem razão que quando o diabo tentou dar uma interpretação equivocada para Jesus, né? Dizendo, salta daqui abaixo porque está escrito. Olha a autoridade do demônio. Cheio de autoridade. Está escrito. Olha, falando logo para a palavra encarnada. Tem juízo um homem desse? Não pode ter juízo. Está escrito, ele passa a citar, né? Aos teus anjos dará ordem a teu respeito, para que te guardem todos os teus caminhos, e eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces em nenhuma pedra. Ele falou certo ou errado? Certo. Está escrito ou não está escrito? Então cuidado com o que está escrito.
Na verdade é, cuidado com o não está escrito. Ou seja, se fala qualquer coisa e nunca diz onde está escrito. Mas quando disserem, está escrito, tome cuidado também. Porque não basta o está escrito. Jesus inaugura um princípio hermenêutico. Também está escrito. Esse também quer dizer, esse escrito está subordinado ao também está. Entenderam? Ah, porque o sábado está na Bíblia. Tá, ué. Está em Gênesis 2, 1 a 3, Êxodo 16, Êxodo 20, Êxodo 23, Levítico 23. Posso estar de qual os textos do sábado? Mas também está escrito. 2 Coríntios capítulo 3. Também está escrito. Gálatas capítulo 4. Também está escrito. Colossenses capítulo 2. Está vendo? Esse também. Então o Senhor traz algo, digamos, da lei, apenas para significar temporariamente, até que a realidade venha e se estabeleça, e a própria escritura vai dizer que aquilo lá entra em... sai, deixa de vigorar em razão da realidade que agora suplantou a figura. Então é a própria escritura que diz, e ela que determina quando vai ser, como vai ser, onde vai ser, por que que vai ser. Então você depende de um todo. De um todo. Quando se pergunta o que que acontece no sexto selo? Ah, pastor, aqui está claro, ó. Vi quando o cordeiro abriu o sexto selo, aí teve um terremoto, aí o sol se tornou negro, a lua ficou como sangue, as estrelas foram atiradas do céu para a terra, a figueira, ou melhor, o céu se recolheu como um pergaminho, e os montes e as ilhas foram movidas do seu lugar. Então você imagine comigo, num dado momento, clama os mártires, aí de repente esse nosso sistema começa a entrar em confusão. Primeiro, o sol se torna negro. Isso é um juízo. Isso é um sinal. A lua como sangue. Pastor, mas isso vai acontecer? Ora, por que não vai acontecer? Eu sei que tem pessoas que falam assim, ah, pastor, para com isso. O sol se torna negro. Qual a lógica disso? Qual que é a lógica disso? O pessoal não pergunta isso? Qual que é a lógica disso? Não se esqueçam que nós estamos no Apocalipse. Quem pergunta isso, talvez não tenha lido Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Jeremias, Isaías, Ezequiel, Daniel. Por que eu digo isso? Porque toda a Escritura é um livro de profecias. Então as profecias que se cumpriram são em muito maior número do que aquelas que ainda vão se cumprir. Entenderam? De maneira que as profecias cumpridas são o testemunho de que assim como elas se cumpriram, as pouquíssimas que ainda restam também se cumprirão. De repente o sol se tornará negro, a lua como sangue, e aí começa aquele, o céu vai se encandecer de meteoros e meteoritos sendo lançados para todo lado, aqui se diz estrela, num conceito um tanto mais genérico, mais geral, e a terra vai começar a balançar. Balançar. E as ilhas vão se mover dos seus lugares. E um grande terremoto na terra. Isso aqui vai sacudir assim, ó. E eu me lembro agora do que aconteceu em 25, salvo engano, de dezembro de 2004. Não é isso mesmo? Ou foi 24 de dezembro? 23? 26. Eu sei que era essa época do Natal, né? Do chamado Natal. Não foi... Bem naquelas festas ali de final de ano, lá na ilha de Sumatra. Lembram que houve aquele tsunami? Os irmãos sabem que a Terra ela tem uma leve inclinação de 23 graus no seu próprio eixo. E é essa inclinação que possibilita que a Terra tenha nos seus vários lugares em relação ao Sol e à Lua, tenha as suas quatro estações. Na medida em que ela gira em torno dela mesma, no seu próprio eixo, nessa inclinação e em torno do Sol, então vai tendo aí essa diversidade, né, de estações do ano em vários lugares diferentes. Em vários lugares do mundo diferentes. Com esse tsunami, que atingiu só a ilha de Sumatra, uma coisinha véia. Uma aguinha véia, tu, matou somente 30 mil pessoas. O que não significa nada diante de 7 bilhões de habitantes da Terra. Você sentiu? Quem sentiu aqui? O maremoto que teve lá, que desencadeou o tsunami. Eu não senti. Ninguém sentiu. Só um povinho veio ali e sentiram. Morreram 300 mil pessoas. Só naquilo.
O mapa da Terra foi mudado. Ilhas desapareceram. Mas tu sabe aí que coisinha pouca. Aguinha velha pouca. Maremoto é como se você pegasse um grande tapete. Aí você faz assim com ele assim, ó. Aí ele faz aquela onda, não faz? Então quando dá um maremoto que solta aquelas ondas debaixo do mar, o mar começa a fazer aquelas ondas assim, ó. E a água, ela recolhe, desaparece. O navio fica com um casco no chão. O mar some. Você fala, cadê o mar? Sumiu. Quando você fala, sumiu, ele está atrás de você. Destruindo tudo. Mas foi só um tsunamizinho, velho. Bobo, besta. Ninguém nem viu. Só morreram 300 mil pessoas. Pouca coisa. Não é não? E aí desapareceram ilhas. Desapareceram do mapa. Tem que fazer um novo mapa do mundo, da Terra, porque mexeu na geografia. Ah, mas isso acontece. É, mas agora a inclinação não é mais de 23 graus. É de 24 graus. A Terra moveu no seu eixo. O planeta. O planeta se moveu no seu eixo. Isso é uma coisa muito séria. Isso é muito sério. Mas foi um tsunamizinho, velho, bobo. E agora, nesse dia, quando no sexto selo, Deus fala assim, agora eu vou entrar aí, pessoal. Vocês seguram aí que eu vou entrar. E o céu se torna negro, o sol negro, a lua como sangue. Encandeceu o céu de meteorito, caindo para todo lado. E a terra se sacudindo, e o terremoto. E os homens grandes, pequenos, poderosos, todo jeito, vão sair correndo. E dirão às montanhas, cai sobre nós, mata logo. Porque eu quero me esconder, eu quero fugir da ira do Deus Todo-Poderoso. Do que está sentado no trono e também da ira do Cordeiro. Isso porque chegou o grande dia da ira deles. O que desencadeou isso foi o clamor dos mártires. Mas aí vem uma pergunta, o que, que está acontecendo no mundo físico e espiritual que faz com que a terra e o céu fiquem desse jeito? O que, que está acontecendo nesse exato momento? Nem tudo é dado, já disse. Alguma coisa deve estar acontecendo. Aí eu vou partir de dois textos básicos para a gente entender um pouquinho essa questão aqui. Não, vou colocar uns três ou quatro textos aqui para que fique todo mundo claro, tá bom? Bem, olha aí. Se no versículo 17 diz, chegou o grande dia, se nós estamos aqui já no princípio das dores, aqui dentro já é o princípio das dores, e é dito que agora chegou o dia da ira, então vai começar a partir do versículo 17 em diante, vai começar a ira. Vai começar a grande tribulação. Vai começar a grande tribulação. Disso nós sabemos. Está na sua Bíblia. Vai começar ou não vai começar? Hã? Obrigado, Líbia. Obrigado. Obrigado, Nivaldo. Valeu também. Vai começar ou não vai começar? Vai começar. Está aí na sua Bíblia. Bem, se vai começar a grande tribulação, alguma coisa deve acontecer. Volta um pouquinho aí no capítulo 3 de Apocalipse, versículo 10. Carta à igreja em Filadélfia. Versículo 10 diz assim. Por que guardastes a palavra da minha perseverança? Também eu te guardarei da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro, para experimentar os que habitam sobre a terra. Então veja três informações que nós encontramos nesse texto. A primeira, haverá de chegar um dia em que Deus mandará sobre o mundo inteiro uma prova para colocar os homens à prova. A hora da aprovação que há de vir sobre o mundo inteiro. Profetiza-se que um tempo em que Deus vai agir sobre a terra, e não é sobre um lugar, é sobre o mundo inteiro. Aqui fala da grande tribulação. É o período que Deus vai intervir na história da humanidade como um todo. Primeiro ponto. Fala-se aqui do tempo da grande tribulação. Segundo ponto. O Senhor, nessa ocasião, ele vai guardar alguns. Ele vai guardar alguns. Não são todos, lógico. Mas vai guardar alguns. Mas não vai guardar alguns nesta hora.
vai guardar da hora. Não é dito que ele vai guardar na hora. Ele vai guardar da hora. Na e da tem uma profunda diferença. Eu digo isso porque tem alguns irmãos que até têm uns grupos tipo escoteiro. Um tipo escoteiro, eu sei o nome, mas não quero colocar aqui. Mas é como se fosse escoteiro. Na igreja, crente. Aí eles vão se preparar para a grande tribulação. Aí vão para o mato, aí ensina a fazer fogo. Aí ensina a dar nó em corda. Se tiver que amarrar uma onça, você sabe dar esse nó. Aí tem esse outro tipo de nó. É? Aí quando eles pegam e fundam os templos deles, eles lançam a pedra fundamental. Como é que é a pedra fundamental? Eles fazem um buraco no púlpito aqui embaixo, da terra. Faz tipo uma cova bonita. Lápide tudo com placa de cimento. Aí coloca uma Bíblia lá dentro. Aí fecha. Fica debaixo do púlpito. Aí fala, mas para que é isso? Não, porque chegará um tempo em que não haverá Bíblia. Seremos perseguidos. Estamos nos preparando para a grande tribulação. Aí nós saberemos onde estão as Bíblias que nós escondemos, todas elas, debaixo da terra. É muita criatividade. Mas, de certo modo, eles estão certos. Porque estão se preparando para ficar. Coisa boa. Eu quero me preparar para subir. Eles querem se preparar para ficar. Cada um tem o seu gosto. Isso é questão de gosto. Você quer se preparar para ficar, você se prepara. Um dia, eu até me lembro que eu ministrei aqui na nossa igreja, no nosso ministério, uma mensagem, eu não me lembro bem exatamente do tema, mas era mais ou menos assim, olha, sete conselhos ou sete princípios ou sete coisas que você deve aprender para ficar na grande tribulação, coisa assim. Você quer ficar? Tá bom. Então eu vou ensinar algumas coisas que vocês podem fazer para driblar os demônios, as coisas tudo que vai ter nesse tempo. Enfim, então nós temos aqui, primeiro, há um tempo de angústia que virá sobre a terra. Segundo, o Senhor promete salvar. Não é na hora. Porque quando se diz na hora, por exemplo, um exemplo bem prático. Ananias, Misael e Azarias. Conhecem? Sadraque, Mesaque e Abidnego. Os nomes pagãos que lhes foram dados lá em Babilônia, mas os nomes mesmos de hebreus eram Ananias, Azarias e Misael. Então, quando eles foram lançados na fornalha de fogo, eu pergunto, Deus poderia ou não tê-los livrados da fornalha? Dá. Eles sequer chegariam a ser lançados lá. Na hora que os homens fossem pegar os três, Deus matava-os, todo mundo. Ninguém conseguia nem tocar neles. Então, eles seriam salvos? Dá. Mas no caso deles foi diferente. Eles foram lançados dentro. E então eles foram livrados da morte na fornalha. Eles foram livrados dentro dela. Se dissesse a Bíblia que nós seríamos livrados na tribulação, a ideia é que nós estaríamos aqui, no tempo de angústia, e dentro da tribulação teríamos livramento. Mas não é dito que seremos salvos é dela, é da. Portanto, tem-se aqui uma promessa de que alguns não passarão pela grande tribulação. Primeira informação, há um tempo de angústia. Segunda, alguns serão livrados dela. Terceira, esses que serão livrados dela são aqueles que hoje guardaram a palavra da perseverança. E não é qualquer palavra da perseverança, é a palavra da perseverança de Jesus. É a minha perseverança. E há de se entender, talvez não agora o tempo não nos permite, o que quer dizer a perseverança de Jesus? Jesus tem uma perseverança. Em que tanto ele persevera? Que perseverança é essa? Para que se entenda a perseverança dele. De todo modo, sabemos que quando começar a grande tribulação, alguns serão livrados. Ou seja, alguns serão tirados daqui. Amém, queridos? Alguns serão tirados daqui. E isso será por meio do arrebatamento. Há um outro texto, e aqui eu quero finalizar, porque
porque o tempo nosso já está bastante esgotado. Mateus capítulo 24, 39. Vamos ler o 38 em diante. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, atenção, nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam, davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Noé entrou na arca? E as pessoas perceberam quando ele entrou na arca? E não o perceberam. Veja que aqui ele está comparando os dias da vinda do Filho do Homem com os tempos de Noé. Há um juízo iminente na vinda de Cristo, há um juízo iminente no tempo de Noé. Noé se recolhe dentro da arca e o povo não percebe. Aqui um povo vai se recolher. Entendem isso? Ou pelo menos serão recolhidos. Versículo 39. E não o perceberam, senão quando veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também a vinda do Filho do Homem. Ou seja, essa sociedade aqui estava vivendo despercebidamente. Estava vivendo momentos de falsa sensação de paz e de segurança. Então, versículo 40. Como vai se dar essa questão aqui? Então, dois estarão no campo. Esses dois no campo, eles estão em pé de igualdade. Os dois estão no campo, trabalhando. Não há distinção. Dois servos. Um será tomado e deixado o outro. Duas estarão trabalhando no moinho. Uma será tomada e deixada a outra. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia vem o vosso Senhor. Mas considera isto, ó, novamente. Se o pai de família soubesse a que hora viria o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso ficai também vós apercebidos, porque a hora em que não cuidais, o Filho do Homem virá. Então veja novamente, aqui fala de um momento em que alguns serão tirados. Um será tomado e o outro deixado. O que será tomado aqui diz respeito àquele ou àqueles a quem o Senhor vai livrar da hora da provação. O Senhor tira um, mas o outro não tira, ele vai ficar lá. Nós veremos em estudos posteriores que esses que vão ficar não quer dizer o incrédulo. Por muito tempo eu entendia, ou me ensinaram, que o marido crente, ou o marido descrente, na minha época era marido descrente, e a mulher que era crente. Hoje é o contrário. Hoje é marido crente, mulher descrente. Não é a regra, né? Mas antigamente a mulher crente e o marido velho estava na cachaçaiada, estava longe. Hoje estão invertendo essas coisas. Ainda tem ainda mulher crente, mas descrente. Mas na maioria das vezes é mulher, marido crente, a mulher em casa com raiva, depois tá na igreja. Briga com ele, ameaça ele. Enfim. Então, aí ia o crente ficava o descrente. Mas não pode ser, porque o texto, inclusive, o que ele fala? Ele fala, portanto, ficai vós apercebidos. Ou seja, está exortando ao crente para que ele não seja esse que ficou. Portanto, esse que ficou é crente. É crente despercebido. Não, aqui no caso é uma outra situação. É porque Mateus capítulo 24 e 25 são as respostas que Cristo dá aos seus discípulos a três perguntas que eles fizeram. Aí o senhor responde em três momentos. Então vamos ver isso em outra ocasião. O primeiro momento ele fala sobre a vinda de Cristo em relação aos judeus, depois em relação à igreja, depois em relação às nações. Porque para cada um desses povos, Deus tem uma economia diferente, um tratamento diferente. Então não tenho como falar agora, mas a ideia básica é essa. Bem, por todos os efeitos, nós temos aqui que num dado momento, uns serão tomados. Outros ficarão. Esse é o detalhe. Então, só para a gente poder encerrar aqui, eu não vou prosseguir. Semana que vem nós vamos continuar aqui no sexto selo. Alguma coisa aconteceu aqui. E de uma coisa eu tenho certeza. Atenção. Ou melhor, duas coisas eu tenho certeza. Ou nós temos certeza agora. A primeira, a partir do sexto selo, desses eventos, sol, lua, estrela, céu e terra, tudo se balançando, aqui vai começar a grande tribulação. Sabemos disso pelo versículo 17. Segunda, neste momento, aqueles que hão de ser livrados da grande tribulação, deverão neste momento ser livrados.
Porque se eles serão livrados da hora da tribulação, e se ela vai começar, aqui, teoricamente falando, deve acontecer o arrebatamento. Tá bom? Semana que vem, nós vamos explicar como aconteceu aqui o arrebatamento dos cristãos vencedores. Vamos demonstrar isso na profecia de Apocalipse capítulo 12, da mulher vestida de sol, lua e estrelas. E vamos demonstrar como que esses eventos sobrenaturais, sol, lua, estrela e terra e tudo aqui, montes e ilhas se movendo, todos esses efeitos na terra e nos céus aconteceram em razão do arrebatamento. Tá bom? Vamos construir todo esse panorama na quarta-feira que vem.